Boa noite. É com prazer que a equipe do projeto Network 5G, em conjunto com a Fundação de Apoio Científico e Tecnológico do Tocantins, FAPTO, a empresa Huawei e o Instituto de Atenção às Cidades da Universidade Federal do Tocantins, UFT, inicia essa aula inaugural do curso HCIA 5G. Nesse momento, pedimos às autoridades aqui presentes que abram as suas câmeras à medida que as citemos e realizem um breve discurso de até 5 minutos cada. Convidamos o magnífico reitor da Universidade Federal do Tocantins, Dr. Luiz Eduardo Bovolato. Professor? Será que caiu a conexão dele? Oi, Priscila. Oi, professor, tudo bem? Tudo bem? Desculpa, você me chamou. Imagina. Desculpa, eu tive que atender aqui uma pessoa rapidinho. Desculpa, eu não pude ouvir o que você falou. Tranquilo. Se quiser abrir a câmera, professor, fica à vontade. Ah, ok. Olá. Positivo. Tudo bem? Bom. Bom, fazer aqui uma fala, né, de introdução, de abertura. Bom, Isso. em primeiro lugar, eu gostaria muito de agradecer o convite a mim feito, né, pelo professor Humberto, aí, que coordena esse curso. Em seu nome, cumprimentar todos os colegas, professores, técnicos, enfim, toda a equipe que participa. Eu gostaria de cumprimentar também a Fundação de Apoio, né, sem o apoio da FAPTO, tornaria muito mais difícil para que a universidade pudesse, né, ter esse tipo de relacionamento, e oferta de um curso dessa natureza. Gostaria também de cumprimentar e agradecer a confiança da Huawei, né, hoje uma das maiores empresas de tecnologia do mundo. Já temos um trabalho iniciado, né, com essa empresa, e é muito importante essa participação e esse relacionamento com empresas de tecnologia, empresas de maneira geral. Enfim, é uma relação bastante positiva da academia, da universidade com o mundo privado. E também agradecer a confiança de nossos alunos, né, aqueles que estarão participando conosco desse curso, né, numa formação de mão de obra qualificada. Isso é importante, porque a universidade cumpre o seu papel do ponto de vista de formação, e ao lado e junto com uma empresa de tecnologia, que certamente faz dessa relação uma relação extremamente positiva, e espero que possamos ampliar, né, essas relações. Para a universidade é importante, do ponto de vista de retorno, do ponto de vista de aprendizado, de relacionamento institucional. A universidade tem uma tradição muito forte de relacionamento com empresas públicas, instituições públicas, e a gente, principalmente nossa gestão, a gente tem, né, incentivado, né, os professores, né, enfim, a universidade de maneira geral, a se relacionar, a buscar parcerias, né, cooperação técnica em diferentes áreas do conhecimento. E tem surgido, né, essa possibilidade de trabalhar com empresas de tecnologia. A Huawei é uma delas, né. Nós temos aí formatado, propostas e projetos com outras empresas também nesse mesmo segmento, de forma que isso muito nos honra. E para a universidade, como empresa do porte da Huawei, buscar a universidade UFT, isso significa também que há um respeito e uma confiança na qualidade daquilo que a nossa equipe pode entregar. Então, é com grande satisfação que hoje damos início, então, a essa aula inaugural, né, desejando aí, sucesso a todos, agradecendo mais uma vez a participação de todos, em especial aí na pessoa do professor Humberto, agradecendo mais uma vez também o convite, com muito nos honra dessa participação e dessa representação da universidade nesse momento. Então, eu vou ficar aqui acompanhando a nossa aula inaugural. Obrigado. Obrigada, professor Luiz Eduardo, pela sua fala. Agora nós convidamos, então, o assessor institucional da FAPTO, Léo Araújo,
representando a Fundação de Apoio Tecnológico do Tocantins, FAPTO. Olá, pessoal, boa noite. Boa noite. Gostaria de cumprimentar o professor Bovolato. Obrigado, professor, pela sua participação, é muito importante para a gente, né? Ter um representante da universidade no evento, na aula inaugural. Parabenizar o professor Humberto e toda a equipe que está trabalhando no projeto 5G, né? Pelo desenvolvimento, pelas atividades que foram desenvolvidas nos últimos dias, para que possamos começar as aulas, a aula a partir de hoje, né? Oficialmente a partir de amanhã, hoje é apenas abertura. Mas, assim, antes de mais nada, eu gostaria de agradecer a Huawei pela parceria, tá? Uma empresa que tem procurado investir bastante em tecnologia, uma gigante mundial, como o professor Bolato falou, quando se trata de tecnologia, e o tema 5G é recorrente no país, tá? Então, assim, acho que a parceria deles, com certeza a parceria deles é muito importante para a gente. Outra questão é a universidade poder trabalhar e desenvolver o ensino, a pesquisa, extensão e, acima de tudo, estimular a inovação. Mas, assim, o mais importante de tudo é poder formar mão de obra e capacitar pessoas para o mercado, né? O mercado tocantinense, ele é carente de profissionais qualificados. A gente, assim, tem um grande desafio pela frente. Acho que a universidade cumpre com seu papel, com sua missão institucional. Com relação à fundação, acho que é importante, tá? Que o professor Borlato citou agora há pouco, as parcerias se tornam mais fáceis quando são realizadas a partir da fundação ou com o intermédio da fundação, né? E não é diferente. No ano passado, quando nós realizamos um evento de informática aqui em Palmas, Lei do Bem, justamente para poder aproximar a universidade desse tipo de projeto, desse tipo de ação. Eu acho que foi muito importante, vem surgindo alguns frutos. Outras empresas de tecnologia, como a Lenovo, como a Ericsson, já nos procuraram, né? E a gente está conseguindo caminhar com essas parcerias com a Huawei. Esse é o segundo termo de parceria. Nós temos um outro que já está sendo desenhado aí, para desenvolver tecnologia voltada para o agronegócio, né? E com certeza será a primeira de muitas, tá? Mas, assim, acho que o mais importante de tudo isso é poder focar e poder formar realmente profissionais para o mercado de trabalho. E com certeza, a equipe está muito bem representada na pessoa do professor Humberto e também do IAC, tá? A FAPTO está sempre à disposição da universidade, sempre à disposição dos projetos. O que precisar, a gente. É o nosso papel, é apoiar a universidade, é apoiar o UFT nesses projetos, tá? E, assim, a gente fica muito feliz com esse momento e com os resultados estarem acontecendo a partir desses projetos que são desenvolvidos. No mais, era isso. Eu queria agradecer e desejar uma ótima noite para vocês, uma ótima noite de trabalho, tá? E um excelente curso para todos os alunos. Obrigado, gente. Obrigada, Léo. Agora nós convidamos o coordenador do projeto, professor Dr. Humberto Xavier. Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos aí à nossa aula inaugural. Gostaria de começar cumprimentando o nosso reitor, professor Borrolato, e agradecer por estar presente, ter aceitado o nosso convite, né, de compartilhar esse momento aqui conosco. A gente que agradece, Humberto. Fico muito agradecido aí pelo convite, honrado, viu? Legal, muito bom. Gostaria também de cumprimentar o Léo, né? O Léo está à frente aí, capitaneando essas iniciativas, né? Então, é um projeto importante aí e tem um papel fundamental aí da ação da Fundação, né? E aí eu cumprimento a Fundação na pessoa do Léo. Gostaria de cumprimentar também os professores e os palestrantes, né? Que aceitaram também o convite. Logo mais aí a gente vai abrir a palavra para eles, vamos apresentar. São três convidados especiais, né? Que têm experiência na área de 5G, telefonia móvel, rede 5G, né? Gostaria de cumprimentar também a toda a equipe de professores, instrutores, trainees, e aí vocês vão ter oportunidade de conhecer a fundo cada um deles, logo mais também. E eu me sinto muito honrado, agradeço a Huawei pela oportunidade, nós do IAC, do Instituto de Atenção às Cidades, temos a oportunidade de, juntamente aí com a Huawei e FAPTO, né, desenvolver um projeto de cunho tecnológico tão importante, né? Eu me lembro bem, eu trabalho com tecnologia 5G já há mais ou menos uns 6 anos, mas naquela oportunidade, há 6 anos atrás,
nós mal tínhamos uma 4G funcionando, né? Então, hoje a gente tem a oportunidade de começar a viver aquilo que a gente tinha expectativa há 6 anos atrás, muito legal, motivador, e a gente entende que está no caminho correto, né, no desenvolvimento de ciência e tecnologia. E que, apesar de sermos uma universidade nova, né, nós aí aparecemos no cenário nacional como potenciais desenvolvedores de tecnologia na região, né, no país. Então, só tenho a agradecer, logo mais converso e dou mais detalhes do curso para vocês, e bom trabalho, boa aula a todos, e a gente vai ter uma relação bem próxima aí, aos alunos que nos escutam aí através do canal oficial da UFT. Eu agradeço, professor Humberto, as palavras. Então, nós agradecemos nesse momento a todos os membros da mesa de honra e pedimos que os mesmos desliguem as câmeras, muito obrigada, para que passemos as apresentações dos profissionais convidados de hoje. Nesse momento, pedimos aos convidados aqui presentes que abram suas câmeras à medida que os citemos e realizem, então, um discurso, uma palestra de 15 minutos cada. Convidamos, então, o professor doutor Edmar Candeia Gurjão para abrir a câmera e compartilhar seu conhecimento conosco. O professor Edmar é doutor pela Universidade Federal de Campina Grande, UFCG, onde atualmente trabalha no Departamento de Engenharia Elétrica. Ele tem trabalhado e faz consultoria em aplicações de processamento de sinais em telecomunicações, inteligência artificial, rádio definido por software e amostragem compressiva. Então, professor, o senhor tem a palavra. Tá bom, Priscila. Muito obrigado. Obrigado. Agradeço a todos o convite. A minha satisfação poder falar. Gostaria de estar pessoalmente na UFD, né? Mas teremos outras oportunidades, como vocês também já estão convidados a vir a Campina Grande conhecer a nossa UFCG. Bom, pessoal, é com muita satisfação que eu participo aqui, venho falar para vocês, né, sobre um curso de 5G, e nós que já temos mais tempo de estrada, né, eu preparei aqui só uns poucos slides, né, porque já um dinossauro, já estou virando um dinossauro, né, então já vi a primeira geração, a segunda geração, terceira, a quarta, né? Fiz meu mestrado lá na segunda geração, quando a gente estava começando a falar de muito portadora, CDMA, vocês que estão assistindo vão aprender isso aqui durante o curso, eu tenho certeza. Agora, estou experimentando o 5G, né? No laboratório que nós temos aqui na UFCG, experimentando, vendo as taxas, vendo o que é possível. Isso me atentou para um conjunto de possibilidades que depois eu vou falar sobre elas. Eu também deixo claro que eu gostaria de ver o 6G, o 7G, o 8G e o NG que tem aí para frente. Né? Eu não gostaria de ficar por aqui, não. Bom, pessoal, tem algumas características do 5G que me chamam bastante a atenção e acho que elas abrem oportunidades, por isso que eu decidi, nessa fala inicial, conversar com vocês. A primeira delas é sobre as taxas de transmissão. Né? A gente tem a possibilidade de usar um sistema tem altas taxas de transmissão, que tem baixo atraso. Talvez você que está começando o curso ainda, nesses conceitos não sejam tão claros, mas os instrutores vão, os professores vão deixar essa tabela muito clara para você com o passar do curso, né? Mas alta taxa de transmissão com baixo atraso me permite fazer trabalhos em tempo real. Né? Veja, esses dois parâmetros aqui, né, junto com a possibilidade de utilizar um sistema em que, estando conectado ao sistema, a computação se aproxima de mim, e à medida que eu me desloco, a computação caminha comigo, ainda com a possibilidade de que esse sistema pode gerar uma área de cobertura muito menor, junte-se a isso também, né, a diversas outras características do 5G que vão nos dar uma experiência diferenciada do que nós temos visto até hoje. Então,
essas características, né? Eu estou falando aqui pouquinhas delas, poucas delas, tem muitas outras, vocês vão aprender aqui durante o curso, né? É, alta taxa, mobilidade, computação móvel. Tem outra característica que me chama muita atenção, que é a possibilidade, certo, do sistema lhe acompanhar à medida que você se movimenta com o beamform. Pois bem, isso são características técnicas, né, que o curso vai certamente lhe fornecer, mas quando a gente junta tudo isso, né, quando a gente junta mobilidade com alta taxa, com baixo atraso, com a computação móvel, isso me veio à cabeça a possibilidade de impactar os serviços atuais. Então, você que está aí em Tocantins, você tem a possibilidade de aprender uma tecnologia que vai poder, por exemplo, possibilitar uma nova era no sistema elétrico do estado de Tocantins. Você vai poder agora fazer uma telemetria muito mais eficiente, você vai poder fazer a proteção do sistema elétrico de uma forma muito mais eficiente, você vai poder modificar tudo hoje que a gente tem computação e mobilidade, tá? Ou que necessita de transmissão de dados, de uma maneira muito mais impactante. Isso são serviços atuais, certo? Que vão ser impactados. Além disso, né, que não é pouco, tá? Além disso, existe a possibilidade de gerar novos serviços. Então, você que vai fazer o curso, peço também que comece a pensar que não é só a tecnologia, sim, mas são as possibilidades que essa tecnologia vai lhe dar, inclusive criar o seu produto usando a tecnologia 5G. Olha que coisa bacana, né? Você que é aluno da UFT, daqui a um ano, dois anos, está concluindo o seu curso, né? Você é empreendedor, você vai sair com conhecimento que te permite, por exemplo, criar um serviço de telemedicina, tá? Usando 5G. Que vai ter a possibilidade de transmitir imagens online. E aquelas pessoas que estão lá em Arapuema, né? Estão lá em Juarina, certo? Nas cidades mais distantes, elas vão ter a possibilidade de ter uma telemedicina com qualidade, possibilitada por você, o seu serviço, usando tudo isso que a gente está conversando, né? De mobilidade, alta taxa, 5G, com os conhecimentos que você adquiriu nesse curso. Tá bem? Então, é um mundo de possibilidades, né? Fico muito contente, eu não quero me estender muito, né? Porque temos outros colegas que vão falar na sequência, mas deixo o recado, né, de que aproveitem o curso, né? Aproveitem ao máximo o curso, interajam com os professores, suguem o máximo possível, entendam a tecnologia da Huawei, né? Finalmente, essa é a minha fala, né? Agradecendo mais uma vez a possibilidade de estar aqui com vocês, né? E que olhem para esta foto que está aqui na tela e pensem de que vocês estão tendo a possibilidade de subir um lugar alto, portanto, tem a possibilidade de ter uma visão mais distante, né, do que outras pessoas que não estão tendo a possibilidade de fazer o curso da aula. Pois bem, Priscila, essa é a minha fala, tá? Agradeço, desejo sucesso ao pessoal e que aproveitem ao máximo o curso e os bons instrutores que vocês vão ter à disposição. Muito obrigado. Nós é que agradecemos, professor, por sua disponibilidade, né, para participar aí da nossa aula inaugural. E aí, no finalzinho das apresentações, eu vou deixar para que os alunos no chat do YouTube façam as perguntas e a gente abre para algumas perguntas para os professores. Tá? Obrigada. Bom, então agora nós convidamos o professor doutor Fábio Luciano Verdi para abrir a câmera e compartilhar seu conhecimento conosco. O professor Fábio possui formação em computação, com doutorado em engenharia elétrica pela Universidade Estadual de Campinas, Unicamp. Atualmente é professor na Universidade Federal de São Carlos, UFSCar. Tem atuado principalmente nas seguintes áreas: internet do futuro, data centers,
cloud computing, roteamento, rede definida por software, SDN, network monitoramento. Então, professor, passo a palavra a você. Muito obrigado, Priscila. Estão me ouvindo? Sim. Tá. Tá ótimo. Estou compartilhando minha tela aqui com alguns slides. Estão vendo meus slides? Sim, está tudo tá. Ok. Ótimo. Então, muito obrigado ao Cláudio, ao Douglas, que me convidaram para falar um pouquinho, né, sobre a minha percepção do 5G. Tá? Eu não tenho como ser diferente, né? Eu sou um professor, pesquisador aqui na UFSCar. Eu fiquei pensando no que falar nesses 10, 15 minutos. Eu não consegui sair da parte científica, gente, me desculpa. Mas eu vou falar algumas coisas que eu espero que motivem os alunos, né, a perseguir essa área de 5G, ou na indústria, ou na academia, né, fazendo pesquisa nessa área, né? A gente tem um parceiro aí, a Huawei, né, que fez essa parceria com a UFT. Parabéns ao UFT pela iniciativa. Nós precisamos de mão de obra realmente nessa área. Tá? E dentro da academia a gente faz pesquisa, mas a gente precisa estar alinhado ao mercado. Tá? Então, parabéns pela iniciativa. Eu tenho, acho que uns 3 slides. Tá? Eu não posso fugir, tá, na minha apresentação, dessa figura, que está aqui à direita, essa pirâmide, né? que mostra o potencial do 5G, né, em relação às outras tecnologias precursoras. Tá? Eu quero mostrar para os alunos que vão fazer o curso que vocês terão na mão de vocês um ferramental que permita que a gente voe mais alto nas aplicações. Tá? As aplicações que a gente vai presenciar com o 5G, elas são extraordinárias. Tá? Então, quando a gente olha aqui nessa pirâmide, ela é muito ilustrativa. Quando a gente vê em cada uma das suas pontas, né, as 3 grandes abordagens, né, que a tecnologia 5G vai nos trazer. Então, nós vemos aqui no canto inferior esquerdo, né, a comunicação massiva de máquinas. E aí, a gente pode ficar aqui falando por horas sobre o que significa isso. Tá? Comunicação onde as tecnologias voltadas para as cidades inteligentes, elas vão ser muito mais amplas, muito maiores. Né? No topo, de cima dessa pirâmide, né, nós temos um outro pilar aí, grande da área 5G, que é a banda larga móvel, né, mas avançada. Então, muito mais do que a gente tem hoje. Né? Estamos falando em altas taxas de transmissão, gigabytes em 1 segundo. Né? E eu gosto muito, o meu lado preferido dessa pirâmide é o lado aqui direito, né, que fala sobre a baixa latência e comunicação ultra confiável. Para mim, aqui é o grande divisor de águas, tá, que o 5G vai trazer para a gente. Para mim, aqui é realmente onde a gente vai poder experimentar várias novas aplicações voltadas à realidade aumentada, realidade extrema, né? Aplicações de missão crítica, a questão das redes veiculares, do self-driving car, que eu tenho ouvido falar muito. Né? A tecnologia 5G vai habilitar tudo isso. Nós, quando eu sempre gosto de citar a FutureCon, né, que acontece anualmente, é uma feira onde a gente discute muito, e no ano passado a gente discutiu um pouco a questão das aplicações, né, quais serão as primeiras aplicações, tá, que vão se beneficiar do 5G.
Então, a gente entende que a área agrícola deve se beneficiar muito, indústria 4.0 deve se beneficiar muito, tá? Então, eu acho que o curso que vocês vão ter, eu entendo que vocês vão conseguir, na cabeça de vocês, também vislumbrar as aplicações, que tipo de aplicações realmente a gente vai, no Brasil, inicialmente, implantar. Quais serão essas primeiras aplicações, tá? Eu deixo até aqui uma pergunta em um slide com uma pergunta sobre isso. Quais serão as primeiras aplicações, né? Esse slide, ele vai me dar, na verdade, uma ponte para um próximo que eu quero falar um pouquinho, né, sobre essa questão do digital telco, tá? Então, todo esse emaranhado de novas tecnologias, eles nos trazem alguns conceitos muito importantes que vocês já devem ter visto ou vão ver durante o curso. Então, eu vou pegar aqui algumas palavras-chave, tá? Apenas algumas importantes que talvez isso vai ser importante para vocês durante o curso. Né? Vamos pegar aqui, ó, do lado esquerdo inferior, né? Data-driven. Aí aparecem algumas palavrinhas. AI, né? Inteligência artificial, machine learning. Tá? O 5G é uma tecnologia habilitadora para que esses paradigmas que antes não eram tão presentes no nosso, na nossa área, na área de telecom, na área de redes, agora passam a ser. Tá? Então, a quantidade de dados e informações podem alimentar esses algoritmos de machine learning, de AI, e fazer previsões, né? Inferências sobre o que vai acontecer. Tá? Eu gosto também desse lado direito, esse quadrante inferior direito, né? Onde aparece uma palavra-chave muito importante, chamada de slicing, network slicing. Esse é um conceito nativo do 5G, nasceu com o 5G. Não foi empurrado à força como se tentou com o 4G. A fatia da rede fim a fim vai permitir que aplicações verticais específicas podem ser implantadas de maneira mais eficiente e isolada, com certas garantias de serviço. E uma palavrinha que aparece aqui, que eu vou já posicionar para o próximo slide, chamada de programável, tá? Programável. As redes se tornaram programáveis. Os hardwares foram softwareizados. Quer dizer, a gente sai de um mundo muito voltado de hardware e vai para o mundo software. E essa aqui é a arquitetura 5G Core, que potencialmente, né, entendo, deve ser seguida, né? É a arquitetura clássica onde aparece, vocês provavelmente vão estudar durante o curso, com essas caixinhas, essas siglas, que obviamente eu não vou ficar falando sobre elas, mas essa arquitetura nos dá, né, um potencial enorme de programabilidade. O que é programabilidade? É o controle da rede via software. Tá? Então, aí aparece um P4 aqui em cima do lado esquerdo, tá? Que é uma linguagem de programação que permite um controle fino dos protocolos de rede. Né? Então, eu gostaria muito, muito, né, que nesse curso vocês olhassem também, né, esse novo conceito, né, de software que se aplica, que se junta ao mundo do telecom. Né? Vou deixar aqui essa pergunta para os alunos, tá? Não vamos falar sobre primeiras aplicações. Vamos ver se depois, no final do curso, né, quem sabe eu recebo o feedback dos instrutores, e aí? Será que isso foi discutido durante o curso? Quais seriam as primeiras aplicações no Brasil a serem implantadas? Tá? Eu gostaria muito de ouvir o feedback depois que o curso acabar, né, o feedback dos alunos, o que eles pensam em relação às primeiras aplicações. Aí encerro minha fala, Priscila, deixo aqui meu contato, né, fico à disposição para discussões e futuras parcerias para quem se interessar em trabalhar com isso, fazer pesquisa nessa área, discutir esses temas. Isso me interessa muito. Tá? Então, muito obrigado e passo a palavra.
Obrigada, professora. A gente que agradece sua participação. Então, agora, nós convidamos o engenheiro Alberto Boaventura para compartilhar conosco seu conhecimento sobre o tema 5G. O engenheiro Alberto, atualmente, é gerente de estratégia e arquitetura de redes na Oi, tendo atuado nas seguintes áreas: implantação e gerenciamento de projetos, planejamento de redes, planejamento estratégico, planejamento de mercado, gestão de negócios, gestão de produtos e gestão de tecnologia. Ocupou cargos em várias empresas do setor, é graduado em Engenharia de Telecomunicações pela Universidade Federal Fluminense, mestre em Engenharia Elétrica pela Pontifícia Universidade Católica, pós-graduado em Engenharia de Software pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, possui MBA em Finanças Corporativas. Alberto é coordenador da Comissão de Frequência no 5G no Brasil. Então, passo a palavra ao engenheiro Alberto. Olá, pessoal. Consegue ouvir? Não? Sim, estamos ouvindo e já estamos com a sua apresentação. Ok, boa noite a todos. Muito obrigado pela oportunidade, professor Luiz Eduardo, professor Humberto, professor Cláudio, Priscila e todos. Muito obrigado. Em nome da Oi, agradeço a oportunidade de estar compartilhando algumas informações. Eu acho que talvez o grande desafio aqui, apesar da apresentação ser oportunidade de desafio, é tentar trazer aqui todo o material que eu, de certa forma, preparei aqui e estou compartilhando agora. Eu acho que talvez o tempo é um pouco pequeno, mas vamos lá. Bom, na verdade, para falar de 5G, é importante estar contextualizando como é que foi a evolução, principalmente nesses últimos 30 anos da própria internet, 30, 40 anos. A internet, na verdade, ela nasceu comercialmente, né, há 30 anos atrás, né, em 1990, e onde ela possibilitou aí as grandes comunicações globais, né, e onde o principal atributo naquele momento foi a própria banda larga. No cenário mais recente, né, ou seja, no início dos anos 2000, principalmente com a tecnologia 3G, né, ou seja, as gerações, na verdade, elas se dão mais ou menos em intervalos, em ciclos de vida de 10 anos, né? Então, 3G nasceu mais ou menos nos anos 2000, iniciou aí as comunicações, a banda larga móvel, né? Onde surgiu aí o smartphone, inclusive o início da transformação digital, onde o principal atributo naquele momento foi a própria mobilidade. Já na década passada, né, a gente não está falando aí de um horizonte muito, muito grande, e a gente está vivenciando isso agora, surgiu a internet das coisas, onde a conectividade passou a ser um atributo mais importante, né, principalmente por causa do barateamento tecnológico nos dispositivos conectados. E mais recentemente, com a internet estática, né, a gente está falando agora dessa década e para frente, onde novos serviços baseados na imersão completa, né, serviços além dos serviços audiovisuais, eles vão se tornar mais importantes, mais presentes. Né? E para a abertura dessa possibilidade de novos serviços, né, existem algumas tecnologias que são fundamentais. Entre elas, aí, a questão do 5G, edge computing, a questão da virtualização, o controle através de software-defined network, a questão também da disponibilidade de fibra, e por que não aí se pensar no futuro aí de quanto computing e quanto internet. Então, esse é o contexto, na realidade, da evolução das tecnologias. E por que a questão do 5G? Por que houve essa necessidade? Eu não sei se esse quadro vocês conseguem distinguir, mas as aplicações que estão mais superior e mais à esquerda são exatamente mais cinza desse quadro, onde hoje as redes elas não conseguem permitir, né? Ou seja, a gente está falando de aplicações onde praticamente eu preciso de ter uma boa conectividade, uma conectividade confiável, uma baixíssima latência. A gente está falando de autonomous driving, a gente está falando de aplicações de realidade aumentada, a gente está falando de aplicações imersivas de realidade virtual e tactile internet. E essas aplicações elas não são possíveis para as redes até então, a rede 4G até então. Então, foi criado um novo desafio, né? Como eu falei, a cada 10 anos existe um órgão dentro do ITU, né? Da UIT, que, na verdade, estabelece, né, a cada 10 anos um conjunto de desafios, ou de KPIs, chamado IMT, né, onde o IMT ele estabelece
né, que é International Mobile Telecommunication, ele estabelece um conjunto de critérios para as próximas gerações. Né? O professor Fábio apresentou muito bem aí nesse triângulo, onde o 5G ele nasceu com três tripés. Um primeiro tripé é a evolução natural aí das tecnologias 4G, onde apresenta taxas de velocidade, enfim, da ordem de 10 vezes superiores ou 100 vezes superiores, dependendo se é taxa média ou se é taxa instantânea. Então, a gente está falando de conexões aí mais ou menos em torno de, para além de 1 gigabit por segundo. Também foi criado para essa nova tecnologia, né, ou seja, dessa nova geração, a possibilidade de você ter uma densidade muito grande de dispositivos conectados, principalmente para a internet das coisas, né, que é chamado de Massive Machine Type Communication. E por último, né, não menos importante, eu acho que foi até evidenciado pelo professor Fábio, são as aplicações de baixíssima latência e alta confiabilidade, também chamadas de Ultra Low Latency Communications, que até então não existia para as tecnologias predecessoras. Né? Então, a gente está falando aí de conexões, hoje eu tenho aplicações aí abaixo de 1 milissegundo. Tá? Então, esse é o contexto do 5G, onde praticamente ele se sustenta nesses três, nesse tripé. Bom, o 5G, em relação a tudo aquilo que ele apresenta, né? Então, a gente está falando de Enhanced Mobile Broadband, a gente está falando de Massive Machine Type Communication, a gente está falando de Ultra Reliable Low Latency, vai estar injetando, né, segundo esse organismo aí, IHS Marketing, que foi publicado alguns anos atrás, mas ele vai estar injetando a economia global, né, vai permear todos os setores da indústria, né, da ordem de 13,2 trilhões, né, já mais ou menos em 2035. Quando ela tiver uma rede já consolidada, né, o 5G ele vai propiciar. Por que isso? Porque ele vai estar trazendo melhorias de produtividade, vai estar trazendo uma melhor conforto para a sociedade de uma maneira geral e vai estar trazendo aí as ações até então inexistentes que são baseadas no, nas aplicações de baixa latência. Bom, e qual é a diferença, as diferenças tecnológicas do 5G em relação ao 4G? Primeiro, ele nasceu com o conceito de rede não especializada. O 4G ele teve um viés muito grande para banda larga móvel. Já o 5G ele já foi pensado, na verdade, para outros casos de uso, né, como a parte toda do IoT e também aplicações de alta confiabilidade. Ele também, como foi colocado pelo professor Fábio, ele nasceu com o conceito de rede virtualizada e cloud native, né? Ou seja, a gente está falando aí de tecnologias como NFV e SDN, a gente está falando da parte de cloud compute, edge compute, a gente está falando de containers, e principalmente, como foi colocado pelo professor Fábio, a disponibilidade de programabilidade através de APIs. Também foi pensado para o 5G novas técnicas de modulação, né, como estão sendo estudadas agora, né, não essas primeiras versões, mas para as versões posteriores. Uma outra possibilidade do 5G, principalmente, foi a questão da introdução do Massive MIMO. Né? Massive MIMO, para quem não sabe, é um conjunto de antenas onde, com algoritmos específicos, eu consigo estar fazendo uma compensação entre cobertura e capacidade, dependendo do meu sinal, se o meu sinal é correlacionado em cada um dos elementos. No frigir dos ovos, na verdade, é como se eu tivesse vários canais, né, onde eu consigo, com esses vários canais, comunicar individualmente para o meu receptor, que seria meu terminal móvel, também em vários canais, e eu consigo aumentar a minha capacidade. Não só a questão das antenas adaptativas, ou seja, que permitem o Massive MIMO, permite esse aumento de capacidade, mas também permite a questão de outras técnicas, como a questão do beamform e beam tracking, conforme vocês vão ver ao longo da aula de vocês. Uma outra possibilidade que o 5G trouxe é a utilização de novas faixas de frequência. Para quem não sabe, as faixas de frequência que elas são mais baixas, elas são boas para cobertura, né? Mas elas têm uma baixa largura de banda, então elas não são muito boas para banda larga, são boas para aplicações de IoT, de comunicações rurais, mas quando a gente fala de banda larga, a gente tem que aumentar um pouco mais esse espectro justamente por causa da largura de banda. Então foi introduzida as ondas milimétricas, né, onde não só eu tenho uma abundância aí de disponibilidade desse recurso, mas também eu tenho uma largura de banda grande, né? Para ter uma ideia, por exemplo, as aplicações, no caso 4G, as portadoras eram em torno de 20 MHz, está se falando aí, no caso, para mid-bands aí de 100 MHz, no caso, para millimetric wave,
A gente fala aí de 400 e até 1 GHz de largura de banda. E por último, diferentemente do que aconteceu no 4G, apesar dos dois utilizarem a tecnologia UFDM como principal técnica de modulação, mas o 4G ele nasceu com as portadoras com o espaçamento bem fixo, em torno de 15 kHz, e como a gente está falando de ondas milimétricas e larguras de bandas diferenciadas, então o 5G ele permitiu aí também esse espaçamento de subportadoras de maneira flexível e de maior ordem. Então, basicamente, esse é o contexto, mais ou menos, do que é da diferença tecnológica em relação ao 4G. Bom, em relação ao futuro, né? Esse quadro é interessante, né? A gente está falando do 5G, mas à esquerda, ele nasceu com as releases 15 e 16, mas ele vai evoluir, né? Vai evoluir, inclusive, até como foi colocado, vai evoluir para o 6G, né? Nesse meio caminho, né? Novos releases já estão sendo estudados, como o release 17, né? Onde a gente vai ver no release 17 aí redes privadas, né? Redes não públicas, a gente vai ver também integração aí entre acesso, né? A gente vai ver também, principalmente as redes de satélite como sendo uma alternativa, né? NTN, Non-Terrestrial Networks. E no futuro aí a gente está vendo aí também a questão do 6G para utilização aí de uma largura de banda maior e para a utilização da ordem aí de faixas aí da ordem de 1 terahertz. Então, esse na realidade é o contexto que está se esperando aí para o 6G. Né? Por enquanto a gente está no quadrinho verde aí mais à esquerda, né? Mas isso está fortemente sendo evoluído para os releases 17 e 18, que já estão já... O release 17 ele já está sendo em estudo, né? O release 18 ainda não. Mas quais são, assim, o 5G, na verdade, ele precisa de algumas aberturas, né? Então, quais são os grandes fatores críticos de sucesso do 5G? Tá? O primeiro que a gente tem que estar salientando é a questão da infraestrutura de acesso. A gente precisa de novos espectros que sejam limpos. O 5G está falando de uma densidade, por exemplo, de 1 terabit por segundo por quilômetro quadrado. Então, a gente vai precisar, com uma largura de banda, né, e mais eficiência espectral do 5G, não são suficientes, vai precisar de mais sites. Né? Então, fala-se aí da ordem de 60 vezes mais sites, né? E a gente ainda tem uma deficiência em relação ao primeiro mundo. Com essa questão de mais sites, já com esses sites, eles vão precisar de uma grande capacidade, né? E também, como vocês vão ver ao longo do curso, aí, o que é front haul. Eu vou precisar não só de mais sites, mas eu também vou precisar de mais capacidade para atendimento de transmissão em cada site, então, que é o front haul. Então, fala-se aí da questão da gasificação, ou seja, o 5G vai ter uma necessidade muito grande de fibra ótica, né? Ou seja, para 100 sites por quilômetro quadrado, há uma estimativa de 20 a 50 quilômetros de fibra por quilômetro quadrado. Bom, outro aspecto, né, da questão do desafio é a questão da virtualização e da transformação digital. Esse desafio é muito mais inerente à própria transformação digital das empresas, né? As empresas precisam estar se preparando, e aí as universidades são importantes para isso, né, para poder fazer a qualificação do pessoal, ou seja, não só dos próprios colaboradores da própria empresa, mas também daqueles que vão estar, na realidade, nos atendendo, fornecendo soluções com a própria HAL. Então, a questão da virtualização, da transformação digital, desse conhecimento, ele é importante, né? Foi falado pelo professor Fábio aí que a gente está mudando telecomunicações para mais para a parte de TI, né? Parte de programação, de software. E, por último, não menos importante, a questão de ecossistema e inovação. Aí, mais uma vez, a universidade, né, e os centros de pesquisa são importantes para justamente para se ter mais aplicações, mais desenvolvimento. Né? Foi falado que o 5G ele permite aí as APIs abertas, onde eu consigo estar criando, na verdade, programando os recursos existentes na própria rede e criando novas aplicações, mas eu preciso que se tenha aí, entidades, né, open labs, ou seja, lugares onde propicia aí a questão da própria inovação e esse desenvolvimento. Em relação aos desafios da infraestrutura, né, só para poder estar exemplificando um pouquinho para vocês aí, né, a gente não está falando de um horizonte muito grande, a gente está falando mais ou menos de, apesar de ser 20 anos atrás, quando logo assim que surgiu o 3G, mas no Brasil o 3G surgiu em 2008, né, então são mais ou menos 12 anos atrás, então a gente estava falando mais ou menos aí de uma taxa entre 1 megabit por segundo com 10 megabits por segundo. Já no 5G a gente fala de taxas aí de 10 gigabits por segundo, ou seja, de 1000 vezes as taxas que foram apresentadas aí há pouco mais de 10 anos atrás, né. Naquele momento também, né, assim, as larguras de banda eram pequenas, ou seja, eu estava falando de espectro
era mais ou menos uma portadora 3G era da ordem de 5 MHz, uma portadora LTE da ordem de 20 MHz, e a gente está falando aí de uma portadora 5G aí maior do que de 100 MHz, 400 MHz ou 1 GHz, dependendo aí da largura de banda. É, na época também, né, do 3G, a gente, né, era mais ou menos 5 sites por quilômetro quadrado, a gente está falando aí de small cells, aí 100 sites por quilômetro quadrado, enfim, a latência também é muito baixa, então esse é o grande desafio para justamente ter uma rede com essas características aí do próprio 5G para serem explorados aí os serviços todos permitidos. No caso da arquitetura do 5G, né, olhando para o quadro aí à esquerda, né, a topologia 4G seguia muito mais a lógica do 3G, né, onde eu tinha elementos que eram físicos, né, elementos bem definidos, né, onde eu tinha minha rede de acesso, minha rede núcleo, né, apesar de ter ido já totalmente para o IP, mas ele eram elementos, né, distribuídos, no caso da rede de acesso, a rede núcleo eram elementos bem centralizados. Agora, para aplicações, né, como a gente está falando do 5G, né, a gente tem aplicações de baixíssima latência, uma das coisas que foi feita na própria arquitetura foi justamente com a virtualização da segregação das funções dos elementos físicos, né? Ou seja, a gente está falando de elementos virtualizados, né, que podem ser aplicações no seu Edge Computing ou no seu data center de núcleo mais centralizado, né? A gente está falando, no primeiro momento, aí meia rede de acesso, que antes era distribuída, a parte do controle, né, control unit, ele passa a ser mais centralizado, né, deixando o rádio ser mais distribuído. E, ao contrário, da minha rede núcleo, né, ou seja, onde vai para sai para a internet, em vez de ter elementos mais centralizados, ele já passa mais próximo para a minha rede de acesso, permitindo aí a questão das aplicações de baixa latência, né. Então, essa é a grande transformação em termos de arquitetura. E hoje o 5G, né, ele já é uma realidade. No Brasil, a gente está esperando o leilão para o próximo ano, né, a expectativa é que seja no primeiro semestre, né, das faixas que foram, das faixas principais de 5G, a gente está falando aí de 3,5 GHz, a gente está falando da faixa de 26 GHz, no caso para as ondas milimétricas, já está falando de outras faixas também, e se espera para o leilão no próximo ano, onde, de fato, aí as redes 5G elas vão ter uma outra relevância, elas vão decolar. Apesar de que hoje já existem já o início, o embrião das redes 5G, utilizando as faixas que a gente usa nas outras tecnologias. Né? A gente vê aí algumas operadoras que já possuem isso. Então, no caso das redes, já no mundo, são mais de 120 redes, a gente está falando de mais de 407 operadoras, né, em 129 países. A gente está falando aí de redes comerciais, né? Existem 407 operadoras que estão pelo menos fazendo investimento em 5G, dentre elas aí 122 redes já comerciais. São mais de 500 dispositivos, então praticamente o 5G já caminha aí para ser uma solução de mainstream. E a gente está falando aí também de esse ano já encerra aí com 220 milhões de assinantes 5G, né? E recentemente aí foi observado aí as taxas aí de 9 gigabits por segundo, né, foi pela operadora da Arábia Saudita, não sei precisa ser da Arábia Saudita, em Etisalat, onde alcançou aí um download de 5G em torno de 9,1 gigabits por segundo, né, fazendo agregação aí de portadoras 3,5, 2,6, mais as ondas milimétricas. Então é isso que eu trouxe para vocês aí, acho que parabéns aí a todos aí pela iniciativa e por estarem aqui também, né, acho que para aprender um pouco dessa tecnologia. Muito obrigado. Obrigada, engenheiro Alberto Boaventura. A gente que agradece a sua palestra, né? Então, agora eu vou abrir para algumas perguntas. Na verdade, não foram muitas, mas eu vou colocar aqui para o convidado que quiser responder, tá? O Ariel Machado, ele falou assim, não sei qual o convidado seria melhor para responder a pergunta, né? Mas alguns artigos alertam para os danos à saúde que o 5G pode provocar. Existem evidências dos riscos e danos? Professor Fábio, Alberto, fiquem à vontade.
Bom, na verdade, todo o espectro de eletromagnético, ele tem, obviamente, riscos à saúde. Né? Para nossa sorte, existem órgãos competentes que fazem uma avaliação para que sejam dentro dos limites, né? A utilização seja dentro dos limites. Né? A própria Anatel, existe uma resolução, se não me engano, acho que é a resolução 700 de 2019, onde limita aí a questão das potências para a radiação eletromagnética, justamente não só para as redes 5G, mas para todas as outras redes, né? 2G, 3G, 4G, né? A gente está falando que, na verdade, a questão da radiação eletromagnética não escolhe a tecnologia, né? É uma propagação, né? O professor conhece muito bem, justamente a combinação aí do vetor de ponte, né? De densidade de potência, onde, de certa forma, quando se soma positivamente ali, ele pode eventualmente causar algum dano. Então, a própria Anatel criou, na verdade, essa resolução, limitando aí os campos elétricos e magnéticos para que não sejam prejudiciais à saúde, aí, limitando a questão das potências das estações. Maravilha. Professor Fábio, quer complementar alguma coisa? Está tranquilo? Não, tá tranquilo. O professor Alberto, eu acho que é a pessoa mais... a melhor pessoa para responder essa pergunta. Tem outra pergunta aqui. O Tiago Neves Casmiro pergunta. Para Huawei Brasil... Opa, calma aí. Em que pé andam as conexões para implementar a rede 5G no Brasil? Acho que provavelmente o professor Alberto deve responder essa também. Quais as perspectivas para o mercado brasileiro nos próximos anos? Olha, essa é uma pergunta de $1 milhão, né? Com certeza. Mas assim, o 5G ele tem um grande potencial. Nesse mesmo material lá daquela consultoria IHS March, aponta o 5G como uma tecnologia genérica, de propósito genérico. Poucas das tecnologias tiveram esse título, né? Uma delas foi a eletricidade. Hoje, praticamente, 5G ele pode tudo, né? Mas, assim, para a utilização do 5G, é preciso criar, é preciso inovar, é preciso estar criando aí a questão do ecossistema. Né? Então, os potenciais, na verdade, do 5G ficam muito também em função daquilo que a gente consegue estar criando com uma nova aplicação. A felicidade, por exemplo, das gerações anteriores, como no caso do 4G, é que ele já nasceu com uma aplicação que já era necessária, né? Já nasceu com o mercado mais ou menos pronto, que seria a questão da banda larga móvel, né, com os smartphones. O 5G, alguma coisa tem que ser feita, mas ela, assim, desde campos, por exemplo, da indústria de entretenimento, a gente está falando, por exemplo, transporte de conteúdos 4K, 8K, a gente está falando de soluções de game, né, ou seja, de baixa latência, né, a gente está falando de soluções de game streaming, né, ou seja, você pode botar, na realidade, toda a parte de renderização aí no Edge Computing, onde o 5G ele pode ser essa conectividade, eu não precisaria de um terminal especializado com placas gráficas, enfim, poderia estar tendo, a gente está falando, por exemplo, de indústria financeira, né, onde eu preciso de uma baixa latência para fazer transações bancárias, transações de aplicações, então tem várias aplicações aí que, mineração, por exemplo, a utilização, você tem situações de salubridade, né, onde você pode estar tendo um controle remoto, né, daquele trator ou daquele caminhão perto de mina, onde o próprio operário não precisa estar fisicamente lá sofrendo aquele problema, né, aquele risco. Né. Então, você tem aplicações aí inúmeras. Já. O 5G, na verdade, por ele ser uma região especializada, não existe um único caso de uso. Né. Você tem N casos de uso que, combinados, você pode estar gerando um determinado valor. Né? Tanto é que muitas empresas têm visto o 5G, não só as empresas tradicionais de operadoras, como também empresas de, por exemplo, né, se fala muito de redes privadas 5G, né, para atendimento para industrial IoT, né, ou seja, para indústria 4.0, redes privadas, por exemplo, para a parte toda agrícola, né? Então, tem, na verdade, inúmeras aplicações aí do próprio 5G, não só limitadas aí à questão das operadoras móveis. Então, acho que tem bastante coisa aí. Obrigada, Alberto. Vamos lá. Eu vou à última pergunta, para a gente não se alongar muito. O Ricardo Torres pergunta,
quanto ao problema da alta densidade de sites, como complexidade da legislação ambiental brasileira, como a complexidade da legislação ambiental brasileira pode impactar a implantação do 5G no Brasil? Essa é uma outra boa pergunta, né? Assim, a gente existe desde 2015 a lei das antenas, né? Hoje é uma lei federal, né? Mas ela precisa ser homologada aí. Para vocês terem uma ideia, por exemplo, né, dependendo do município, são, junto com as leis estaduais, né, são mais de 270 leis, né, que precisam ser cumpridas para a instalação de um novo site. Então, é extremamente complexo você legalizar um novo site. E aí foi criada, né, por um anseio da sociedade, foi criada a lei das antenas para simplificação disso, né, mas é uma lei federal que está em passo aí de homologação, de aceitação pelos gestores dos municípios. Né. Não se pode pensar em comunicações móveis, né, sem pensar em cobertura. Né. Não existe, na verdade, uma comunicação milagrosa. Né. Então, você precisa, na verdade, de ter sites. Né. E a realidade do Brasil é um pouco diferente dos outros países. Apesar né, dos outros países terem todo esse critério, esse cuidado aí, né, da obediência, né, na verdade, a questão da saúde, das leis ambientais e tudo mais, o Brasil ele tem 10% de menos sites por quilômetro quadrado quando comparado com a Alemanha. Né. Então, para o 5G, eu preciso de muitos sites. Né. Isso precisa ser simplificado. Existe, na verdade, para minimizar isso, né, algumas tecnologias, como, por exemplo, as small cells, né, são, na verdade, estações de rádio base. Em vez de ter aquelas estações com aquela torre gigantesca, você pode estar utilizando estações de baixa potência como se fosse um access point Wi-Fi, né, em locais bem específicos, né, onde você pode estar fazendo uma conformação para evitar a poluição visual, né, e você está fazendo uma cobertura alternativa àqueles sites que são gigantescos, aqueles sites macro. Eu acho que talvez aí acho que é um bom senso, né? Não só para a questão das públicas, né? Mas quem for estar utilizando de uma maneira correta as políticas públicas como as operadoras de telecomunicações. Mais uma vez, obrigada. Tem mais algumas perguntas, mas eu vou dar continuidade à nossa aula, porque ainda nós vamos apresentar a equipe, apresentar o curso, e à medida do possível nós vamos respondendo no chat do YouTube as perguntas, tá? Obrigada, professores, obrigada, Alberto. Vamos lá. Convidamos a abrir as câmeras à medida que sejam chamados os profissionais integrantes do projeto de certificação do HCIA 5G. Então, convidamos o coordenador do projeto, professor Dr. Humberto Xavier. Convidamos a instrutora, professora Albaniza Felipe, mestre. Convidamos o instrutor Cláudio Monteiro, professor doutor Cláudio Monteiro. Convidamos o instrutor, professor, mestre Douglas Chagas. Citamos o instrutor, professor Maílson Oliveira, que não pôde estar presente neste momento. Eu sou a gestora, professora doutora Priscila Oliveira. Nós convidamos, então, os trainees Bruno e Larissa para se apresentarem. Bom, essa é a equipe, né, do curso de capacitação. E agora, então, os trainees estão por aí, Larissa e Bruno? Larissa, muito bem. E Larissa. Bruno? Está por aí? Estou aqui, só oi, que minha Bruno. Câmera está demorando a iniciar. Opa, oi Bruno, tranquilo, acontece. Bom, então essa é a nossa equipe completa, né, de instrutores, gestores e os nossos trainees, tá? Agora nós vamos ter uma apresentação do curso pelo nosso coordenador de projeto. E no finalzinho, acho que já colocaram no chat também o e-mail que vocês podem, para onde vocês podem enviar, né, as suas dúvidas também, que a gente responde, tá?
tá bom? O e-mail oficial do projeto. Então, convidamos o professor coordenador Humberto Xavier para abrir a câmera, né, e realizar a apresentação oficial do projeto. Bom, boa noite mais uma vez a todos. Todos me escutam e conseguem ver a apresentação? Sim. Perfeito. Bom, pessoal, então é com muita alegria, com muito prazer aí que a gente apresenta para vocês esse projeto, tá? O 5G Network do Tocantins, né? É uma parceria aí do Instituto de Atenção às Cidades, o IAC da UFT, por meio da Fundação de Apoio, a FAPTO, né? Com a gigante Huawei. É uma, como já foi bem colocado aí pelos nossos palestrantes e em falas anteriormente, a Huawei é uma das maiores empresas de tecnologia do mundo, né? Então, para nós aqui da Universidade Federal de Tocantins, é uma honra muito grande celebrarmos uma parceria com a Huawei. Bom, então aqui a gente coloca, né, todos os parceiros dessa iniciativa, né, a Huawei, UFT, FAPTO, o IAC, né, para a gente desenvolver em conjunto o HCIA 5G Network, que é um curso de formação e certificação que a Huawei oferece de forma gratuita, em parceria com uma ICT, no caso a UFT, para as pessoas, estudantes, profissionais da área, né, que se interessem. Só para vocês terem uma ideia, um curso de formação desse, né, oferecido pela Huawei, ao longo aí pelo Brasil e pelo mundo, custa em média R$ 2.500, né? Mais cerca de R$ 1.000 de certificação. Mas esse curso, por conta dessa parceria da Huawei com a UFT, esse curso ele é oferecido de forma gratuita, né? Então, por isso é importante todos vocês que se matricularam, que estão presentes no curso, que aproveitem essa oportunidade para dar um upgrade aí no currículo de vocês, na formação de vocês, e estarem preparados aí, como foi bem colocado pelo engenheiro Alberto, né? É questão de tempo, a normatização, o estabelecimento da 5G no país. Então, vocês profissionais que estiverem preparados no momento em que a tecnologia ela for realmente implementada no país, vocês estarão aí à frente e poderão conseguir aí uma boa colocação no mercado de trabalho, ok? Bom, é importante, né, a gente colocar por que a Huawei teve interesse, né, em estabelecer uma parceria com a UFT para esse tipo de programa, né? Bom, por alguns motivos, né? Nós temos aqui uma equipe realmente técnica e qualificada que vai oferecer o curso para vocês. E o Tocantins, ele está numa posição geograficamente bem estratégica, né? Nós temos aí a cidade de Palmas, onde temos vários cursos aí profissionais, temos cursos de engenharia elétrica, de ciência da computação, sistema de informação, em instituições públicas e privadas. Então, tem um público interessante. Em Palmas, em Araguaína, também temos universidades, centros de pesquisa e desenvolvimento, sendo prioritariamente particulares, né? Então, são instituições particulares que estão oferecendo curso de formação em tecnologia da informação. E o Tocantins, ele está ali, né? A gente está numa região bem, bem interessante, fazendo divisa aí com estados como o Pará, o Maranhão. Então, bem no centro do país, o que torna aí um ponto estratégico para o desenvolvimento desse tipo de projeto, né, de programa, né? Eu ressalto para vocês que normalmente esse programa, esse curso de formação, ele é feito no formato presencial, mas em virtude da pandemia, nós vamos iniciar esse primeiro módulo, de forma online. Então, essa questão geográfica, ela se expande ainda mais, porque pessoas que estão em qualquer lugar, né, do mundo podem acessar a esse curso de formação, porque as aulas vão ser feitas todas via internet, né? Eu vou falar, pessoal, para vocês de forma, assim, primeiramente em relação ao curso, né? Em geral, ao projeto da Huawei, né? É um projeto que tem uma duração de 7 meses e a ideia é formar e certificar na tecnologia móvel 5G, ok?
A ideia é treinar, formar profissionais e estudantes, né? Preferencialmente estudantes que estão aí no, da metade para o final da, das suas graduações, né? Tanto graduação de tecnologia da informação, engenharia elétrica, engenharia de telecomunicações, engenharia da computação, enfim, estudantes e também aqueles profissionais que já estão no mercado, já trabalham, já desenvolvem, já são da área, né? E que querem abrir um novo horizonte, querem se especializar e querem também obter a certificação nos equipamentos da Huawei, voltados para 5G, né? Que isso é muito importante aí no mercado de trabalho. Vocês bem sabem que quando a gente tem uma certificação, isso aí conta bastante aí numa disputa de uma posição ou te dá uma certa experiência se você tem interesse em montar até mesmo o seu próprio negócio, né? Então, a ideia é disseminar, apresentar, né, soluções da rede 5G, preparando aí para o desenvolvimento de projetos futuros, né, em parceria com a Huawei. Então, é uma certificação em produtos, em tecnologia 5G da Huawei, né? Como eu disse para vocês, a modalidade nesse primeiro momento, nesse curso, né, nesse módulo, ele vai ser online, né? A gente vai ter aí encontros síncronos e também atividades assíncronas. Logo mais eu apresento para vocês qual que é a organização, o esquema desse primeiro módulo, né? E a ideia é a gente apresentar para vocês o progressos na indústria e motivação para 5G, arquitetura 5G, né, e tecnologias WAN, estudo de caso em 5G, aplicações típicas na indústria, ou seja, são estudo de caso, realmente vai ser um curso aplicado para a utilização da telefonia móvel 5G, né, em rede 5G. Então, o que vocês devem esperar é uma contextualização, né, aplicação de fato do que a tecnologia 5G ela pode trazer de benefícios aí para toda a sociedade, como já foi bem colocado aí pelos nossos três palestrantes da noite, né? O nosso time, como vocês já conheceram aí, a gente abriu as câmeras anteriormente, nós temos aí, eu na posição de coordenador desse projeto, nós temos o professor Maílson, ele infelizmente teve um problema familiar, né? E eu estendo até os meus sentimentos para o professor Maílson, né? Desejo melhoras, né? Enfim, e que ele logo venha conosco, né? Ele faz parte desse time e o time inteiro aí está torcendo para que tudo fique bem, né? Nós temos o professor Cláudio. O professor Cláudio tem bastante experiência aí na parte de 5G, né? Bem como o professor Douglas Chagas e a professora Albaniza. Então, são todos profissionais aí que fazem uma mescla aí de mercado, de pesquisa e têm o conhecimento, né, em ambos os segmentos da tecnologia 5G. E nós temos aí a professora Priscila, que vai fazer aí esse meio de campo entre vocês, alunos, e os nossos instrutores, né? Então, quando vocês tiverem alguma dificuldade, quando vocês precisarem fazer tirarem alguma dúvida em relação a conteúdo, né, tarefas, enfim, a professora Priscila é aquela que vai estar aí fazendo esse meio de campo entre vocês e os instrutores, né? Bom, temos também os nossos dois trainees, né? O Bruno Dias, ele está finalizando aí o curso de engenharia elétrica aqui na UFT, então ele já tem experiência trabalhando aí em tecnologia 5G, internet das coisas, e também a Larissa Silva. A Larissa também é estudante de engenharia elétrica e está chegando aí para contribuir conosco. E a ideia dos trainees, pessoal, aos alunos, né, é servir como monitores também, né? Um auxílio, uma ajuda fora do horário dos nossos encontros síncronos, né? Quando vocês não tiverem, já tiverem tido acesso ao material gravado e tiverem alguma dúvida na solução de algum exercício, de algum problema, vocês têm aí os monitores que possivelmente a partir de amanhã estarão aí compartilhando alguns horários com vocês para que vocês possam aí
andar aí lado a lado e terem a presença deles aí como auxílio, certo? Bom, o nosso cronograma, ele, como eu disse, do projeto inteiro, ele é um cronograma de 7 meses, mas dentro desses 7 meses nós pretendemos oferecer 4 módulos, né? E hoje a gente está realizando a aula inaugural do primeiro módulo. Então, pessoal, a ideia é ter cerca entre 35 e 45 dias de aula a cada módulo, né? Tendo um total de 4 módulos, e nos quais vocês terão acesso a todo o conteúdo relacionado à telefonia 5G para a formação e certificação da Huawei, né? Bom, iniciamos aí nossas atividades em novembro, né? Hoje a gente tem aí o início da nossa primeira turma, né? E maio nós teremos aí o fim com a 4ª turma, sendo finalizada aí, a previsão é para maio, certo? Bom, cronograma da nossa turma, do nosso primeiro módulo, da nossa primeira classe, né? Nós temos aí o início hoje, né? Dia 14. A previsão de termos aula aí até o dia 23, então teremos aula essa semana e a semana que vem até o dia 23. Teremos um recesso do dia 24 de dezembro ao dia 3 de janeiro e a partir do dia 4 de janeiro teremos o retorno das atividades, tá? E como é um curso de 40 horas, pessoal, o término desse primeiro módulo está previsto para, tá errado aqui, tá? Me desculpem, 28 de janeiro, ok? Dia 28 de janeiro é a previsão de encerramento da nossa primeira turma, certo? Vocês terão acesso aí às salas de aula, ok? Então, todas essas informações, elas estarão disponíveis e atualizadas para vocês. Então, reforçando, a nossa turma, da primeira turma, a turma de vocês que estão aqui hoje na sala, ela será encerrada no final de janeiro e não de fevereiro. Bom, como é que acontece? Nós teremos, então, aulas síncronas com encontros semanais, certo? E conteúdo assíncrono, que são materiais, vídeos que vão ser disponibilizados aí pelos nossos instrutores no Google Classroom, né? Teremos, então, as nossas aulas síncronas, elas vão acontecer através do Google Meeting, né? E os melhores alunos, pessoal, aqui, lembram que no começo da aula eu falei para vocês que normalmente esse curso ele é cobrado, e inclusive o voucher, a prova de certificação, ela também é cobrada? Bom, nesse curso nós vamos oferecer um voucher sem custo algum para aqueles alunos que se destacarem no curso de formação, né? Aí pode ficar a pergunta, professor, e se todos os alunos se destacarem no curso de formação? Bom, se todos os alunos se destacarem no curso de formação, todos os alunos receberão um voucher para realizar a prova de certificação da Huawei sem custo algum, ok? Então, só depende de você. Você não vai estar competindo com ninguém. Então, se você mostrar interesse, você estudar, você apresentar realmente e se destacar, você vai receber um voucher independente se o seu colega teve o mesmo interesse ou não, ou se teve mais interesse que você ou não, ok? Isso precisa ficar claro, pessoal, porque esse voucher realmente ele não é barato, né? Então, a gente oferece o curso para vocês de forma gratuita e a gente espera que, ao final do curso, todos vocês recebam o voucher porque vocês mostraram interesse, vocês se dedicaram, então vocês poderão ali realizar a prova de forma também gratuita, né? Bom, como é que será a avaliação aí também desse desempenho? Além da participação, obviamente. Serão aplicadas aí simulados, né? Alguns simulados, e esses simulados, normalmente, a prova de certificação, a nota de corte dela é 6. Então, para quem tira nota 6 para cima, é aprovado na prova de certificação. Então, a gente... a princípio, vai colocar aí como meta, né, dentro dos simulados, dentro das atividades que forem passadas para cada aluno, que esses alunos alcancem aí a nota 6 também, para que então eles tenham condições
de realizar a prova de certificação da Huawei, ok? Bom, vocês devem ter recebido e-mails ali ao longo do final de semana e hoje também, né? E só para vocês entenderem o formato de organização, nesse primeiro momento, pessoal, nós oferecemos aí 200 vagas, né? Então, tivemos várias inscrições, muita gente interessada em desenvolver o curso, né? Em realizar aí esse processo. E nós dividimos aí essa turma aí entre 4 instrutores, entre 4 professores, né? Aqueles que foram alocados aí para o professor Maílson, né? As aulas com o professor Maílson no formato síncrono, elas vão acontecer todas as segundas-feiras, das 18 horas até as 19. Aqueles que ficaram com o professor Douglas Chagas, os encontros acontecerão toda terça-feira, das 18 às 19 horas. Enquanto que aqueles que ficaram com a professora Albaniza, as aulas vão ocorrer às quartas-feiras, das 18 às 19, e por fim, quinta-feira, nosso último dia, para aqueles alunos que foram inseridos aí na classe do professor Cláudio Monteiro, certo? Então, esse processo de divisão de alunos por professor, ele foi feito de forma aleatória, ok? Então, a ideia é que vocês realmente interajam com os professores, se apresentem, mostrem interesse, busquem, como o professor colocou, o palestrante colocou aí, suguem realmente o conteúdo que esses professores especialistas na área têm para apresentar para vocês, ok? Aqueles que tiverem dúvidas ainda em relação a todo esse essa divisão, de repente alguém que teve a matrícula confirmada, mas não sabe ainda com qual instrutor está, essa pessoa ela pode entrar em contato conosco, ok? Bom, através desses contatos, né, nós temos aí, eu sou o professor Humberto Xavier, eu tenho aí meu telefone, tenho meu e-mail, né, e temos o contato aí de toda a equipe, ok? Vocês podem aí acessar, entrar em contato conosco, caso tenha alguma dúvida, enfim. Eu acredito que nas próximas horas os professores e instrutores estarão criando aí alguns grupos, né, para interagirem melhor com vocês, né? Tivemos alguns inscritos que não informaram o telefone, então pode ser que você não seja inserido porque ainda falta o teu telefone, né? Então, à medida do possível, devolva essa informação para nós com o seu contato, com o seu nome completo, com o seu e-mail, com o seu telefone, para que você, então, seja acomodado na sua classe, com o seu instrutor, ok? Agradeço aí a presença de todos vocês, uma satisfação muito grande, né? Com muito entusiasmo que a gente tem a oportunidade aí de lançar um treinamento em 5G, algo quente, novo, né? O mercado, inclusive, não foi estabelecido, então vocês têm a oportunidade aí de se anteciparem e quando toda a infraestrutura for lançada, quando todas as definições forem tomadas, vocês já vão estar aí prontos, certificados, para então ingressarem com uma certa vantagem no mercado de trabalho. Agradeço aí a presença de todos mais uma vez, agradeço aos nossos palestrantes, que com muita boa vontade apresentaram. Mais uma vez, reforço aí o agradecimento à Huawei pela parceria, né? Sem dúvida aí, nós vamos desenvolver bastante projetos juntos, né? É um prazer estabelecer parcerias com uma gigante como a Huawei. Agradeço a todos, desejo aí uma boa noite, e aqueles que já têm um encontro amanhã, já se preparem, já se organizem, já deixem o material pronto, porque esse curso realmente ele vai mudar a vida profissional de vocês. Um forte abraço e fiquem com Deus. Obrigada, professor Humberto. Só reforçando o que o professor Humberto falou, eu acredito que hoje foi disponibilizado pela FAPTO a lista das homologações das inscrições.
Então, alguns alunos colocaram todas as informações necessárias, né, que seria telefone e e-mail. Outros alunos não forneceram o e-mail para a gente. E tivemos alguns alunos que não colocaram nenhuma das duas informações. Então, assim, aqueles alunos que não colocaram todas as informações, entrem em contato com a gente pelo e-mail do 5G ou então pelos e-mails que o professor Humberto forneceu, tá? É importante. Bom, então agradecemos a presença de todos os participantes dessa aula e agradecemos mais uma vez a disponibilidade dos palestrantes convidados presentes. Maiores informações... Cláudio, quer falar alguma coisa? Pode falar. Eu posso quebrar o protocolo 2 minutinhos? Pode, fica à vontade, Cláudio. Eu peço licença para falar com a galera no seguinte sentido, pessoal. A partir de amanhã já começa, né? A gente tem as aulas já com o professor Douglas e tal. E a roda começou a girar. Se você é que nem eu, que não acredito em certificação, certo? Não acredito. Mas uma coisa a gente não pode negar. O mercado acredita. Então, você não tem que ir na minha, nem tem que ir na sua. Né? É que nem aquela história de dizer assim, ah, eu vou aprender inglês. Não vou aprender não, porque o camarada, quando vier para cá, ele que tem que falar meu idioma. Cara, se você for nessa, né, você né, vai bater com a cabeça na parede o tempo todo. Então, certificação é um cartão de visita. Certo? E essa oportunidade que vocês estão tendo aqui, que a Huawei e a Huawei Academy do Tocantins, né, em parceria com o UFT, com a FAPTO, com a coisa das cidades lá, que eu não esqueci o nome, mas enfim, toda essa galera montou um esquema para poder, além de qualificar você, além de levar informação que vai ser valiosa, e você tem que entender, esse curso é um curso teórico, e mesmo que seja teórico, nós, instrutores, estamos dando um jeito, viu? Não... Aguarde as cenas dos próximos capítulos. Está dando um jeito para mostrar alguma coisa prática para você. Professor Douglas já vai, ele está virando ali, professor Albaniza, professor Maíso, eu, a gente está virando, no, sabe, você virando nos 30 para conseguir mostrar alguma coisa prática. Vai ser legal. Agora, para além disso, pessoal, vocês vão ter que estudar, nós vamos ter que estudar para fazer uma prova. E essa prova que vai te certificar em 5G... na certificação de entrada, né, que é HCIA, é de assistente, cara, essa prova vai para o futuro, para você conseguir uma posição, uma job position, aí, né, uma posição, um trabalho, uma vaga de trabalho, você simplesmente, com isso, com essa certificação, lá no teu LinkedIn, o entrevistador vem te buscar, pelo menos para você ter a chance de sentar na frente dele e dizer o que você sabe. É claro que depois da certificação você tem que saber do que se trata, né? Não é só a prova, mas o primeiro passo é a prova, né? Para você poder começar a galgar aí a tua carreira no mercado de trabalho. Então, pessoal, investe nisso, sabe? Investe. Não, e outra coisa, uma coisa que é preciso que a gente diga. Quando o professor Humberto falou aqui que os melhores... Eu achei fantástico isso, Humberto. Fantástico, cara. Fantástico. Sabe? Vocês assim, olha, e se os 200 forem melhores, o que é que a gente vai fazer? 200 vouchers para todo mundo. Olha só que beleza. Então, não tem concorrência, né? É só você com você mesmo. Agora, só tem um detalhe. Para você ser melhor, não é só fazer os simulados e tirar nota, não. Você tem que interagir com a gente. Você tem que, sabe, fazer essa roda girar. Tem que interagir com a tua turma. Teve muita gente que perguntou aqui no chat. Eu posso assistir aula em outro lugar, com outro... Pode, cara, não tem problema. Pode assistir, nós somos 4 instrutores. Perdeu a aula na quinta, assiste na segunda, sabe? Não tem problema. Além das aulas ficarem gravadas, se você quiser assistir a aula ao vivo, pode assistir com qualquer um de nós, sem problema nenhum. O importante é que você interaja. Essa interação vai garantir que você vai ser um dos melhores alunos, vai ser o melhor aluno para poder entrar nesse hall de pessoas aí que vão ganhar o voucher. Então, fica aqui meu convite para você. Vem com a gente, que vai ser sucesso, cara. A gente está terminando uma outra turma. Tem muita gente aqui, viu, professor Humberto? Muita gente aqui que vai fazer, que já fez a prova de certificação do HCIA Rotten Switching. Passou, já é certificado aqui. Estou vendo aqui no chat. E muita gente vai fazer a certificação agora sexta-feira. E essa galera está toda aqui
com todo o gás. Eu disse para ele, rapaz, primeiro faz a certificação lá sexta, passa lá, depois você vem aqui e vamos batalhar essa certificação de 5G. Então, eu fico muito feliz de ver essa galera movimentando e acreditando nessa questão da certificação. Então, obrigado a todos por terem assistido. Professores, muito obrigado. Desculpa quebrar o protocolo, mas é porque eu estava aqui numa agonia para falar para caramba. Eu não consigo me segurar. Mas, enfim, tranquilo. Desculpe obrigado. Boa noite. Muito bom. Obrigada, professor. Professora Albanese, instrutora, gostaria de falar algumas palavrinhas também. Estão me ouvindo? Boa noite a todos. Boa noite a todo mundo que está aqui no chat. Estou adorando a interação. Muito bom. Continuem assim, inclusive nas aulas, isso vai ser maravilhoso. Está rolando uma dúvida rápida sobre uma pequena confusão sobre a questão de tempo. Não são 7 meses de curso, certo? O professor Humberto vai explicar melhor agora para vocês, mas não são 7 meses de curso. E rola um pouquinho de dúvida sobre o que é módulo e o que é, vamos dizer, capítulo do curso, Humberto. Então, passo uma explicação novamente bem rápida aqui, são 200 alunos para essa primeira turma, e não, essa primeira turma não dura 7 meses, e vamos sim ter mais vagas em breve para as outras 3 turmas que virão aí para os próximos meses. Eu vou deixar aí com o professor Humberto, que é a melhor pessoa para explicar isso aí. Obrigada, pessoal. Boa noite. Perfeito. Obrigada. Não, show de bola. Pessoal, não são 7 meses de módulo, né? Vamos diferenciar. O que eu apresentei para vocês é que esse projeto com a HAL, ele dura 7 meses para atender 4 módulos. A gente está começando hoje o primeiro módulo. Teremos, sim, mais outros 3 módulos e terão vagas. Nesse primeiro módulo, a gente tem 200 alunos já matriculados, ok? Então, a previsão de encerramento é um curso de formação de 40 horas. Então, a previsão de encerramento é no final de janeiro, porque a gente tem aí um recesso agora de Natal e Ano Novo, ok? Nosso último dia de aula é dia 23 de dezembro. A gente para aí Natal, Ano Novo e retorna no dia 4 de janeiro. Em média, daí uns 35 dias de aula corrido para cada módulo, ok? Cada módulo vai se repetir. Então, é a primeira turma, a segunda turma, a terceira e quarta turma, ok? Eu acho que agora ficou claro. Se tiverem mais alguma dúvida, assim, rápida, eu acho que vale a pena a gente responder, não é? Quer que eu passe algumas perguntas para você, Humberto? Pode passar. O Paulo Antunes está perguntando se existe algum pré-requisito como conhecimentos em redes móveis. Bom, Paulo, o ideal é que você seja aí da área, né? Porque existem algumas terminologias bem básicas, né? Mas nada muito específico, né? A ideia é ter, por isso que a gente coloca meio ali que são alunos graduandos, né, do curso de engenharia elétrica ou telecomunicações ou computação ou TI, que estejam da metade para o final do curso, ou profissionais, né, da área. Se você já é mais ou menos desse meio aí, você já tem a bagagem necessária, né? Agora, se você é, por exemplo, de um outro curso que não tem essa base, aí realmente fica meio complicado. Outra pergunta é do Paulo Matheus Vinhas, e ele quer saber se a partir de amanhã, terça-feira, a aula já ocorre no horário estabelecido, e outras pessoas também já perguntaram, porque no Classroom aparece todos os instrutores em todas as turmas. Como ele saberá quem é realmente seu instrutor? A Priscila também, se quiser, pode auxiliar. A nossa coach pode ajudar. Oi. Então, tem lá, né? Nós temos a turma zero, onde eu vou colocar as principais informações para todos os alunos. Então, nessa turma, né? Então, todos os alunos foram convidados. Para as outras turmas, nós fizemos a divisão de 50 alunos por turma, certo? E aí, o professor Humberto colocou, né, aquele esqueminha dos professores que vão dar as aulas, né? Então, na segunda-feira é o professor Maílson, então quem tem aula na segunda-feira vai estar na turma do professor Maílson, foi convidado para a turma do professor Maílson, apesar dos outros instrutores também conseguirem acessar a turma, tá?
Na terça-feira é o professor Douglas, na quarta-feira é a professora Albaniza e na quinta-feira é o professor Cláudio. Então, assim, vocês vão receber o convite para suas turmas específicas, tá bom? E aqueles que não receberam, ainda não sabem a turma, por favor, encaminhe o e-mail para o 5G. Acho que o pessoal colocou aí no chat o e-mail oficial do 5G. Encaminhe o e-mail para a gente, que a gente... Aconteceu casos dos e-mails voltarem, então tem alguns e-mails que estão digitados errado. Então, assim, encaminhe o e-mail para a gente, que a gente vai organizando aí. Perfeito. E a partir de amanhã, sim, já começa a aula, tá, pessoal? Então, a partir de amanhã, às 18 horas, você que está na turma do professor Douglas, já fique atento aí que você deve receber e ter acesso ao link da aula através do Google Meeting. Tem mais alguma, Vanessa? Rapidamente, pessoal, os trainees estão colocando aí o e-mail, né? Que é o 5g_huawei@ft.edu.br. E aqueles que ainda têm dúvida, apesar de estarem nas turmas, passando rapidamente, quem está na turma 2 é a turma do professor Cláudio. Certo, Priscila? Se eu falar errado, você me fala, tá bom? Quem está na turma 1 é a turma que está comigo, a professora Albaniza. Quem está na turma 3 é a turma com o professor Douglas. E quem está na turma 4 é a turma com o professor Maílson. Se você não encontra a sua turma, tem alguma dúvida, pode mandar e-mail. Sobre grupos no WhatsApp, Telegram, alguma coisa assim, na sua primeira aula, o instrutor vai estar passando as informações detalhadas que são referentes à sua turma. Pessoal, qualquer outra dúvida também, tem o e-mail, e vocês podem voltar um pouquinho também aí na live, que ela acredita que vai ficar disponibilizada. E vocês vão ver na apresentação do Humberto, tem lá, né, todos os e-mails também dos instrutores, todos os contatos, assim como o contato do próprio curso. Então, amanhã é com o professor Douglas, certo? Terça-feira, quarta-feira comigo e quinta-feira com o professor Cláudio e na segunda-feira com o professor Maios. Pessoal, eu peço um pouquinho de paciência para todos, né? Porque a gente está organizando agora essa questão das salas de aula, tá? Nós tivemos alguns problemas, como eu já falei, de e-mails que foram digitados errado, de informações de pessoas que não informaram o e-mail. Então, assim, a gente, aos poucos, vai se organizando, mas vai dar tudo certo, tá bom? Podemos finalizar, então? Ok? Tá. Então, aproveitem, né, para acessar aí, verificar os seus e-mails, acessar as suas turmas, né, acessar os sites e plataformas da Huawei. Uma boa noite a todos e muito obrigado pela participação de todos. Boa noite, pessoal. Fiquem com Deus. E até amanhã. Até mais. Até amanhã.